Salve pessoal, tudo tranquilo? Galera, no vídeo de hoje eu vim trazer para vocês o unboxing dessas teclas aqui que são bem legais para colocar lá no teclado Aco. E como vocês viram aí no unboxing, o kit aqui já segue com todas as teclas necessárias para você fazer a personalização do seu teclado, seja ele modelo 50%, 75% ou até mesmo aí um teclado full 100%. Essa daqui é uma das teclas que acompanham o kit e aqui na parte de trás a gente pode ver aqui que possui um encaixe aqui perfeito para teclados aí mecânicos no formato PBT. Além das teclas comuns que acompanham o kit, temos aqui também aqui na parte de cima algumas teclas aqui com os padrões um pouco diferentes para você fazer a troca. Em relação à construção de cada uma das peças, podemos ver aqui que o material que foi construído ela é um material que é pouco maleável e é bem duradouro, né? A gente sente aqui uma firmeza a mais aqui na tecla e ela vai durar um pouco mais aí no seu setup. E para fazer a personalização do teclado é bem simples, é só utilizar aqui o próprio removedor de teclas que já vem aqui com o teclado e fazer aí a substituição. Então pessoal, depois de algumas teclas aqui já removidas, esse daqui é o resultado final do teclado. Bom pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, deixa aquele like aí para ajudar na divulgação, muito obrigado, valeu e fui pessoal, tchau tchau.